Cavalheiro, cavalheiro! Em que posso lhe ajudar? Em nada. Eu vim para encontrar o doutor prefeito. Seu nome, por favor. Zeca. Zeca de quê? Zeca de Alba. Seu nome de verdade. Nome de verdade? Eu não digo, não, senhor. Por que não? Os meus inimigos não conhecem minha família, não podem se vingar. O senhor tem muitos inimigos? Pouco. A maioria morreu. Bem, então é melhor o senhor voltar outra hora. O prefeito está muito ocupado. Não demora quase nada. Diga-me ao menos qual é o assunto. Um irmão meu, coitado, de 14 anos, levou uma surra que roubou um cavalo. O senhor veio fazer uma queixa? Uma queixa somente não basta. Meu irmão morreu tanto apanhar. O senhor veio pedir justiça? E de também não vai adiantar. De forma que a justiça que vai fazer sou eu mesmo. Mas o que o senhor quer que o prefeito faça? Ele já fez. Mandou bater, meu irmão. Agora não precisa fazer mais nada. É só morrer quando eu matar. Seu doutor prefeito, pegue seu revólver e atire em mim. Meu padrinho, insiste, é testemunha que eu nunca atirei em ninguém que antes não quisesse me matar. Não falei que era ligeiro? Em 25 de agosto de 1961, o coronel Lidário de Gouveia, prefeito de Sucupira, foi assassinado. A notícia ocupou a primeira página do jornal do município, onde eu trabalho. Mas no resto do país, quase ninguém ficou sabendo. É que nesse mesmo dia, Jânio Quadros renunciou à presidência do Brasil. Ninguém soube direito por quê. Nem ele. No momento da renúncia, o vice-presidente Jango Goulart encontrava-se numa viagem oficial à China. Seus opositores queriam impedi-lo de assumir a presidência da República. As Forças Armadas foram chamadas para defender a Constituição, mas ao invés de garantir a posse de Jango, ameaçaram derrubar o avião em que ele estava voltando para o Brasil. Em Sucupira, o corpo do antigo prefeito nem tinha esfriado ainda e já começava a campanha eleitoral para eleger seu sucessor. O candidato da situação é o Dorico Paraguaçu, herdeiro da mais ilustre família da região, veterano da política do Estado e presidente do Partido Conservador. Estou aqui com a alma lavada e enxaguada de indignação por esse atentado covardista e crapulento. Diante deste prefeito memorável, deste político relembrável, deste cidadão inolvidável, o povo tem sede de justiça, de paz e de cachaça! Uau! Meus camaradas, o que Sucupira precisa é de um prefeito novo que enterre de vez essa herança de miséria deixada pelo governo anterior. Uma galinha, mesmo caipira, está custando 1.000 cruzeiros. Eu pergunto, quem é que pode comer uma galinha de 1.000 cruzeiros? Um galo, doutor. O candidato da oposição é Vladimir de Castro, dono do jornal A Trombeta, líder do Partido Revolucionário. Seus ateístas espiritentes, vocês não respeitam nenhum homem morto? Oportunista! Você só quer saber dos votos dos defuntos. Se defunto votasse, o coveiro já estaria eleito. A briga pelo poder no município era um reflexo da polarização do mundo entre dois campos. Os Estados Unidos lideravam o bloco capitalista em sua luta contra o bloco comunista liderado pela União Soviética. O planeta vivia na iminência de uma guerra nuclear que destruiria a humanidade. Mas nada comparável à batalha travada entre as forças políticas de Sucupira.
Esta terra onde reina o desatino, reina o sol no imenso da paisagem, reina o gosto fatal desta viagem, reina as marcas estranhas do destino, reina o medo e o sonho do menino, reina a paz, a preguiça e a magia, reina o doce mandato da alegria, junto às cores felizes da bandeira, reina o gênio da raça brasileira, seu encontro marcado com o divino. Que foi há muito anunciado, nossas vidas teriam mais amores, sem embaraço, carrascos ou senhores, num tempo brevemente alcançado, vaticínio permanente adiado ao futuro de quem somos cativos, prisioneiros dos mortos e dos vivos, desde os bons velhos tempos sem memória, perseguindo essa sombra vã da história, sem razão, sem destino. Ai, para se enterrar um defunto é preciso vir a outra cidade. Meus pés estão em Pandarecos. 3 léguas. Tô morto. Mais um tempo, vocês vão ter 12 pontos para enterrar. Um vexame! Um vexame para o nosso prefeito, agora em estado de defuntice compulsória, ter que andar 3 léguas para ser enterrado. Um constrangimento para a família. É mesmo um pecado. Uma humilhação para a Sucupira. Uma humilhação para todos nós que lá nascemos e temos que vir a outra cidade para sermos enterrados. Santana está nos passando para trás. Precisamos de um cemitério em Sucupira. É incrível que nossa cidade, que é um orgulho de desenvolvimento para o nosso estado, até hoje ainda não tenha onde enterrar seus mortos. Muito bem dito. É uma questão de vida ou morte. Ou melhor, é uma questão de morte ou morte. Povo de Sucupira, meus conterrâneos, vem de branco para ser mais claro. Se eleito nas próximas eleições, meu primeiro ato como prefeito será de cumprir o funesto dever de mandar fazer o construimento do cemitério municipal. O bem amado, o grande líder, ele é o salvador. O povo não esquece, o povo tem memória, ainda bem que ele voltou. O patrão, o empregado, o analfabeto, o doutor. Seja macho ou seja fêmea, seja o bicho que for. Quem vê o lado pobre não esquece do rico, é o Odorico. Ladrão, covarde, tudo isso é mexerico, é o Odorico. Povo de Sucupira, meus conterrâneos, tomo posse como prefeito desta cidade com as mãos limpas e o coração nu. Despido estripitisicamente de qualquer ambição de glória. Nesta hora exorbitante, neste momento extrapolante, eu ergo os olhos para o meu destino e vendo no céu a cruz de estrelas que nos protege, peço a Deus que olhe para a nossa terra e abençoe a brava gente de Sucupira e o meu governo para que juntos possamos transpor a região do sol. Viva o doutor Odorico Paraguaçu! Um homem de bem, um cidadão de coragem, um líder venerado do povo de Sucupira! Odorico Paraguaçu venceu as eleições e tomou posse como prefeito de Sucupira. Jango Goulart fez valer a Constituição e assumiu a presidência do Brasil. Jango não cumprirá seu mandato até o fim. Odorico também não. Os dois fatos estão intimamente interligados e terão consequências gravíssimas para o destino do país. Esta história é a reconstituição fiel destes fatos. Ou não. O povo
povo tem eleito Odorico, meu Deus. Onde foi que nós erramos? Não fomos nós que erramos, foram os gregos. Mas o que tem os gregos a ver com isso? Foram eles que inventaram a democracia. Mas nós é que somos os verdadeiros representantes da maioria. É, mas é preciso que a maioria também pense isso. Se soubesse, eu tinha vindo com três chapéus. O senhor aceita um licorzinho? É de genipapo, o senhor aprecia? Sou um genipapista juramentado. Vamos promover uma genipapação. Ai, que loucura! Um brinde ao prefeito Odorico Paraguaçu, um homem empreendedor que dará a Sucupira uma morada eterna para seus mortos. E que por isso conquistará para sempre o coração dos vivos. O povo de Sucupira ama o doutor Odorico. Um amor assazmente correspondido, muito embora a mente tem em meu peito, um camarote especial reservado para meus três amores. Juju, me ajude com os canapés. Doroteia preparou uns canapés para nossa festa. Ótimo. Vamos beliscar uma coisinha. Agora que o senhor é prefeito, não estaria na hora de eleger sua primeira dama? Dona Doroteia, se cada batida de meu peito fosse um voto, minha candidata preferida já estaria eleita. O senhor não quer tirar o paletó? Posso. Sinta-se em casa, Odorico. Não diga isso que eu posso abusar da hospitalidade que a senhora está me oferecendo. Abusar? Em que sentido? No horizontal, no vertical, como a senhora preferir. Não, Odorico, não. Do altar não abro mão. Dona Doroteia, nem sempre é preciso ir a Roma para se ver o Papa. Algum problema? Com o paletó. Eu estava ajudando o senhor prefeito a colocar o paletó. Seu paletó está do avesso. Pois é. Eu estou tendo problemas com esse paletó. A senhora podia me ajudar? Dulcinea. Não, Odorico, não. É a última vez que lhe peço, não lhe procuro mais. Você disse a mesma coisa da outra vez. Ah, foi, é? Quando o coração bate forte, a memória é fraca. O senhor não quer sentar, tomar um licor? Ótimo, ótimo. Faremos uma sofação licorista, ou, se preferir, uma licoração sofadista. Acho melhor me sentar em outro lugar. Pra que gastar cadeira quando está sobrando sofá? Ai, Odorico! O que houve? O paletó. Dona Dulcinea tá me ajudando a abotoar o paletó. Era só o paletó que ela estava abotoando? Entre mim e Dona Dulcinea existe um amor fraternal. Só isso. E eu? O senhor também me vê como irmã? Até tento. Mas com a senhora é diferente. Diferente em que sentido? No horizontal, no vertical, como a senhora preferir. Ah! Era justamente o que eu estava perguntando aqui à Dona Juju. A senhora deve ter assustado até o vigário do outro lado da praça. E olha que o pároco, em matéria de surdez, é praticamente um Beethoven. Mas como foi que isso aconteceu? Ah, assim. É que a Dona Juju bebeu um pouco. E se as senhoras não aparecem, eu me preparava para correr porta fora antes que ela deixasse de lado os abstratos e partisse para os concretismos.
Se é que as senhoras me entendem. Entendemos perfeitamente, senhor prefeito. O senhor nos perdoe, senhor prefeito, mas vamos ter que interromper a nossa comemoração. Entendo. Embora a mente e meu peito vá continuar sempre em festa, com as lembranças desta noite e suas promessas, etc. Juju! Levanta! Viva o nosso prefeito! Viva! Ô, seu Moleza, é verdade que o senhor andou dizendo por aí que eu não tenho vergonha na cara? Eu disse. Mas eu não sustento mais. Pois ande direito, pode contar comigo. Mas eu andando direito não preciso da ajuda de ninguém. Precisamos cuidar imediatamente do construimento do cemitério municipal. As contas da prefeitura estão todas aí. Eu não estava me referindo a um cemitério de borboletas? Esta é a minha coleção. Eu acabo de acrescentar um exemplar raríssimo. Veja, uma Agripina Titanus. Olha aqui, seu Dirceu, eu não tenho nada contra as suas agripinas, mas vamos trabalhar. Estamos na hora do expediente. O senhor é funcionário da prefeitura e esse serviço é incompatível com seus borboleteamentos. Sim, senhor. Quer inaugurar o cemitério no máximo em 3 meses, com o primeiro enterro que será custeado pela municipalidade. Podíamos até... Não. Oferecer um prêmio não ficava bem. Mas custear as exéquias dá certa pompa. Isso era mais do que justo. Um cerimonial funéreo com todos os luxos e merecendências. Banda de música. Marcha fúnebre. Mausoléu marmorificado e epitafiado, assinalando o pioneirismo do defunto. O primeiro a ser sepultado em terras de Sucupira. Meu cemitério será um monumento aos mortos, tal qualmente as pirâmides do Egito. O orçamento também está faraônico. Que importa? Estamos construindo para a eternidade. Mas o desembolso é imediato. Dinheiro não é problema. Daqui a pouco a cidade vai se encher de veranistas e nós vamos faturar com os impostos. Mas o comércio está faturando, o povo tudo empregado. Os cofres da prefeitura vão se encher de dinheiro. Que o Odorico vai enterrar no cemitério de luxo. Assim é fácil, qualquer um governa. O povo acha que o Odorico está fazendo bom governo. E o povo sabe o que é certo ou errado, rapaz? Se soubesse, não teria eleito esse canalha. Não sei se é certo ou errado, mas que está dando certo, isso está. O Odorico nunca teve tão popular. Você não tem saída, homem. Aderir você não pode. Protestar não vai dar em nada. Tem razão. Contra os canalhas, somente agindo como um canalha. A bandeira do meu partido é vermelha de um sonho antigo. Tornou a trombeta! Eita, eita! Eric, Patrick! Não tenho ouvidos a essa imprensa subversiva e marrosista! Tudo isso não passa de uma conspiração agente caluniente contra a democracia sucupirana. Vejam, eu vou provar a vocês que a notícia é desprocedente. Este homem vai entrar no mar. E o senhor prefeito? Você também acredita nesse tubarão comunista? Acreditar, não acredito.
Mas e se for verdade? Se for verdade, eu tenho pena é do tubarão. Tem que comer um sujeito covarde como o senhor. Você pode me dizer o que é isso aqui? Uma enciclopédia. Essa foto aqui. Peixe de esqueleto cartilaginoso, vulgarmente chamado de tubarão. E por que o senhor usou uma foto de enciclopédia para ilustrar uma matéria de capa da Trombeta? Porque o senhor, que é o fotógrafo oficial da Trombeta, não conseguiu uma foto do bicho. Talvez eu não tenha conseguido porque esse tubarão aqui não existe. Claro que existe. Eu que inventei. Quer dizer que nós publicamos uma mentira só para prejudicar politicamente o Odorico? Se o povo soubesse a verdade, ele não estaria eleito. Que moral nós temos para atacar o nosso adversário se nós também mentimos pro povo? Moral e política são duas coisas diferentes. Que se completam. Ninguém vence uma eleição dizendo só a verdade. Odorico vive mentindo para se manter no poder. Por que que eu não posso falar uma mentirinha de vez em quando? Que é isso que nos diferencia dos nossos adversários. O que nos diferencia do nosso adversário é que eu minto por uma causa justa. Nem tudo é permitido a um homem de bem. Ainda que seja para defender uma causa justa. O cemitério é uma promessa de campanha. Eu sou homem de uma palavra só. Não sou um bivocabular. Precisamos de dinheiro para construir os muros, a capela e uma placa de bronze onde o povo sucupirão deixará registrado seus merci beaucoup à minha pessoa. Não podemos decepcionar o povo. Tem a verba da luz. Mas é para aumentar a força. Para que aumentar a força? A luz anda muito fraca, excelência. De noite quase não se consegue ler. Mas para que ler de noite? Pode-se ler de dia. E depois uma cidade veraneia muito procurada pelos namorados. Deve ter luz bem fraca para que se possa apreciar bem o luar. Tem também a verba da água. Tudo isso para consertar cano? E o artigo 22 não permite que seja desviada para outros objetivos. Seu Dirceu, então esse artigo não serve. Arrume outro. Que permite? Mas é uma verba para obras públicas de urgência. Existe obra pública mais urgente do que o urgentíssimo construimento do cemitério público? A água e a luz que esperem. Vai faltar água, vai faltar luz, vai ser o caos. Então, o nosso tubarão foi ótimo, porque amanhã a gente não divulga logo uma epidemia de febre amarela. Vai ser o caos. Isto, o caos, não vai ser ótimo. Nós temos que puxar a corda até que ela arrebente. Quanto pior a situação do povo, maior a sua disposição para lutar por mudanças. Quanto pior a situação do povo, pior a situação do povo. A corda sempre arrebenta do lado mais fraco. Não se faz omelete sem quebrar os ovos. Quando há ovos. Estou interrompendo alguma coisa? Apenas mente as batidas de meu coração. O senhor não acha que sua vida está precisando de um toque feminino agora que o senhor é prefeito? Qualquer, dona Dulcinea. Sou um homem em estado de viuvice compulsória. O senhor ainda é tão jovem e já faz 10 anos que é viúvo? Não posso exigir que mulher alguma partilhe comigo a vida de renuncismo e sacrifício de um político. Eu não tenho escolha. E uma mulher na minha situação precisa casar para não ficar mal falada. O que aconteceu entre nós ficará entre nós. Mas nenhum outro homem vai me querer como esposa quando souber que eu dei um passo errado. Mas foi um passinho de nada. Se eu pudesse, eu iria muito mais longe. Eu também. É? Até o altar. O que eu prometo em campanha, eu cumpro depois de eleito. Mas antes, eu preciso conversar com minha filha. Sua filha não é mais uma menina. Mas estuda em colégio de freiras. É muito carola. Muito recatada. Ah.
pode sair. Eu vi que você tava aí. Quando eu reparei, você já tava tirando a roupa. Daí eu fiquei sem jeito de avisar. Vou fingir que acreditei. E nem precisa. Se você me viu antes, tirou a roupa porque quis. Tava doida pra mergulhar. Nunca vi essa praia tão vazia. É por causa do tubarão. Apareceu um tubarão por aqui? É, parece que sim. Sacanagem sua, não me avisou. Não, a verdade é que... Você tava querendo me ver pelada e deixou me arriscar. O tubarão não existe. É mentira do povo do jornal. Que filhos da mãe. É, pois é. Pelo menos é mentira. Vamos mergulhar? Não, eu não trouxe calção. Vem de cueca mesmo. Você não parou de olhar minha calcinha? Agora tá na hora de retribuir. Boa noite, senhor Dirceu. Dona Juju, já encerramos o expediente. É assunto particular. A senhora está com sorte. Acabei de abrir o expediente para assuntos particulares. Então eu fico para fechar as portas. Se o senhor ficar, o assunto deixa de ser particular. Então boa noite, doutor. Isso vai depender da dona Juju. Não se preocupe. Farei o que estiver ao meu alcance para que sua noite seja boa. Ele beijado tão rápido. Você vai ficar convencido? Vai logo se cansar. Quero namorar com você. Quero casar com você. Eu quero ter filhos com você. Eu quero morrer antes que você. Primeiro vamos namorar. Pronto, agora vamos casar. Calma! Você tem que pedir a minha mão. E o meu pai tem que deixar. Ele vai gostar de mim. Você não conhece meu pai. Mas eu sou um cara legal. Ah, é? E o que é que você faz? Eu luto contra os ricos a favor dos pobres. Pela justiça, contra a opressão. Eu quero mudar o mundo, eu quero fazer a revolução. Ih, eu acho que meu pai não vai gostar de você, não. Viva Dorito Paraguaçu! O homem mais gostoso de Sucupira! Eu agradeço os elogios, mas pare de fazer escândalo. Com isso, dona Lúcia. A senhora quer dar munição pra oposição? Eu quero dar munição, é pra você, Odorico. Pra você me matar. É de prazer. Pare com isso. Nossa senhora, me deram um beijo. Mas tem que ser um beijo bem obsceno. Do jeito que a senhora tá bêbada, qualquer beijo é obsceno. Ah, ainda bem que a senhora chegou. Mas o que foi que aconteceu? Ela exagerou na bebida. Virgem Santíssima! Quantos copos ela bebeu? E a senhora acha que deu pra contar? Ela bebeu direto no gargalo? Juju é fraca pra bebida. Acho que o problema dela é outro. Como assim? A sua irmã está fora de controle, dona Doroteia. Juju precisa casar. É o único jeito dela se acalmar. Odorico! Eu não aguento. Eu sou um só. Você não, Odorico. Eu preciso arranjar um homem pra Juju. Que homem? É, tá difícil, né? Eu não consegui nem pra mim. Isso não é hora de cobrar nada, dona Doroteia. Então por que, que a gente não casa? Dona Juju, olha, ela é doida por mim. Eu não quero ser o responsável pela destruição de uma família. Enquanto a sua irmã não arranjar o marido, nós não podemos nos casar. Mas eu cheguei primeiro. Eu tenho mais tempo de serviço. Nada que é meu. Vambora, Juju. Eu vou levar você pra casa. Viva Dorito Paraguaçu! Homem mais gostoso do Cupira! Ai, que vergonha, meu Deus! Pode levar a bandeira. É o mínimo que a prefeitura pode fazer por seus contribuintes. Obrigada. Viva o doutor Dorico! Viva nosso prefeito! Tá me tratando bem por quê, sua moleza? Tá precisando de cachaça ou de dinheiro? De dinheiro, doutor. É que a minha patroa engravidou de novo. E agora já são 8 filhos pra criar. 8 filhos? Agora o senhor vai ter que maneirar. Que é isso, doutor? A única diversão que o rico ainda não tirou do pobre foi fazer menino. Será que o senhor podia me ajudar? Vou lhe arranjar um trabalho.
Mas eu tô precisando mesmo é de dinheiro. Um trabalho pago, evidentemente. Vou nomeá-lo coveiro municipal. Tá certo, mas dá pra você adiantar o salário. Quem não trabalha não come, seu moleza. É que minha patroa ficou grávida novamente e eu fui pega assim meio desprevenido. Se o senhor, que é o pai, foi pego desprevenido, imagine eu que tô sabendo agora. Pai, o senhor acha que a gente pode se apaixonar mais de uma vez na vida? O amor é tal qual mente bananeira. Dá um cacho só. Então, quando a gente se apaixona por alguém, deve ficar com essa pessoa. E se perdê-la, como aconteceu comigo, não deve se casar nunca mais. Pois devia. Você é a única companhia que ainda pretendo ter em minha vida. Mas eu posso me apaixonar e querer casar com alguém. Casar? Com quem? Vamos por partes. Primeiro o senhor me diz o que acha da ideia, independente do noivo. Ainda é cedo. Quando você se apaixonar por alguém, aí a gente vê. Eu já me apaixonei. Por quem? Pelo Neco, meu pai. Eu estou namorando com ele. Tem que jogar cabelo de sapo. Não quero bolsa de namorismo com aquele elemento subversivo e esquetizante da imprensa marrosista. O senhor devia separar as coisas. Separar como? Aqueles mal-caratistas vivem conspirando contra o meu governo e escrevendo calunismo contra mim? Então, e mesmo assim, o Neco quer lhe ter como sogro. É a prova que ele me ama. E a prova que eu te amo é não querer ele como genro. Você não devia se juntar com os inimigos do seu pai. Aconteceu, pai. Eu não posso fazer nada. Mas eu faço. Você é menor de idade e eu não vou permitir esse vergonhismo. O senhor não tem como impedir. Suas férias acabaram. Vou lhe mandar de volta para a capital. Duvido. Você duvida? O senhor não teria coragem. E por que não? Porque, no fundo, o senhor é um bom pai. Eu não sou um bom pai. Eu posso ser horrível quando quero. Seu pai é um ditador. Você também provoca. Não para de falar mal dele. Oxe, não posso falar bem de seu pai quando ele quer impedir a gente se ver. Mas ele quer impedir a gente se ver porque você vive falando mal dele. Eu faço isso em defesa do povo. O povo votou no meu pai. Pois é. O meu dever é mostrar pro povo sobre o que é melhor pra ele. Ah, e claro, o melhor pra ele são vocês. Oxe, pra amar você eu não preciso concordar com seu pai. Então, você prefere me perder? Claro que não. Porque não acho justo ter que escolher. Isso quer dizer que você já escolheu. Violeta! Tchau, Neco. Um dia a gente se vê. Olha aqui, presta atenção. Essa é a nossa canção. Vou cantá-la seja onde for. Que é pra nunca esquecer o nosso amor. Nosso amor. Veja bem, por você, a razão e o porquê de nascer essa canção assim. Pois você é o amor que existe. Morte ao tirano Sucupira! Prisa pro carrasco dos pobres! Abaixo, traidor do povo! Abaixo! Quero ver agora o que vão dizer os que me acusavam de oportunista, de demagogista, quando viram os pedreiros levantando os muros, construindo a capela, calçando as alamedas. Vão dizer que a cidade está um caos porque o senhor desviou 1 milhão de cruzeiros do orçamento da prefeitura para construir esse cemitério. 1 milhão e 100. Nosso partido tem direito a 10% de comissão para os gastos de campanha. Caixa 2? Doutor Odorico, isso é totalmente irregular. Todo mundo faz. Minha eleição foi caríssima. O senhor quer que eu gaste do meu? Mas é dinheiro público, não podemos desviá-lo para eleições. Um
Como não? Sem eleição não há democracia. O senhor é contra a democracia? O orçamento do cemitério já está apertadíssimo. Se desviarmos 10%, não concluímos as obras. Então vamos arranjar um jeito de economizar no material de construção e superfaturar. Mas, senhor prefeito... Qual é o problema? Não vamos pegar mais dinheiro, só vamos deixar de gastar. É irregular também economizar dinheiro público? O excelentíssimo senhor prefeito Odorico Paraguaçu visitou as instalações onde funcionará o cemitério de Sucupira. Com a palavra, o prefeito. A obra está pronta, aguardando apenas os providenciamentos inaugurativos. Com licença. Toda. Aqui, a virtude e a beleza têm visto de entrada permanente. A que devo a visita? Na verdade, não deve nada, que a visita não é para o senhor. E para quem é, então? Para o seu Dirceu Borboleta. Para mim? Claro. Eu vim me consultar com o senhor. O senhor, que é homem, poderá me responder. Duvido muito. Seu Dirceu... Me diga sinceramente, o senhor acha que eu sou uma mulher desprovida de atrativos físicos? Acha ou não acha? Acho. Acha que sim ou acha que não? Dona Dulcinea, seu Dirceu só entende borboletas. Responda, seu Dirceu. Dona Dulcinea... A senhora é muito bonita. Então por que até hoje não achei nessa cidade nenhum homem que se disponha a casar comigo? Bem, se a senhora me permite... Permissão concedida. Permissão revogada. Isso é hora de expediente e ele é funcionário da prefeitura. Se em Sucupira não existe um homem sequer capaz de se casar com uma moça solteira e disponível como eu, então o problema é da cidade, não meu. E sendo um problema da cidade, o problema também é da prefeitura. Tá, seu Dirceu, por que é que nenhum homem quer se casar comigo? Dona Dulcinea, se os homens de Sucupira souberem que a senhora quer casar, vai se formar uma fila de candidatos na porta da sua casa. E o senhor entraria nessa fila? Claro. Prometo estudar a sua proposta com carinho. Eu fiz uma proposta? Se fizer... Será muito bem-vinda. O que que o senhor me diz disso? Eu? Eu quero ser o primeiro da fila. Sinto muito. Esse lugar já é do seu Dirceu. Eu estou falando de outra fila, a dos cumprimentos. Parabéns. Quando chegar a hora do casório, faz questão de ser o padrinho. Eu acho que eu já sabia... Que você nunca viria pra mim. Nunca veria esse dia de luz. Juras de amor, beijos sem fim. Vejo que eu só me enganava quando acreditava que dentro do não tinha um sim. Hoje não sou nem saudade, aprendi que a verdade é que a vida é ruim. Bonito roupão. Era do meu falecido pai. Ele usou na lua de mel para dar sorte no casamento. E deu? Não muita. Ele descobriu que a minha mãe não era virgem. Ah. E o que foi que ele fez? Fez tudo o que tinha de fazer. No dia seguinte foi embora e nunca mais voltou. Nem para buscar o roupão. Que pena. Mas você ganhou um bonito roupão. Obrigado. Você tem alguma preferência? Preferência? Por algum dos lados da cama. Ah, sim, desculpe.
Eu tô nervosa. É natural, é a primeira vez, não é? Justamente. Eu preciso dizer uma coisa. Não se preocupe, eu não vou lhe fazer mal. Claro, você deve ter bastante experiência. Nenhuma. Você nunca esteve com uma mulher antes? Só em revista. Você nunca conheceu uma mulher? No sentido bíblico, nunca. Então você não sabe muito bem como é uma mulher. Só na teoria. Na prática, é a primeira vez? É, mas na prática nós vamos ter que ficar na teoria. Não tô entendendo. Eu sou irmão oblato. Irmão de quem? Irmão oblato. Eu fiz voto de castidade. Voto de castidade? E só agora o senhor diz uma coisa dessas? Patifes, canalhas! Tudo bem, senhor prefeito? Pra quem gosta de péssimo, tá ótimo! O senhor já leu a trombeta? Ainda não. Esses patifentos me chamam de demagogo, esbanjador do dinheiro público e me xingam de tudo quanto é nome. Isso não é um jornal, é um manifesto, manifestamente infestado de canhotistas, praticantes, juramentos. É um movimento subversivo que procura me intrigar com a opinião pública. Senhor prefeito, tome seu calmante. Eu não preciso de calmante. Eu preciso de um revoltante. Vou processar por calúnias e panfletos sensacionalistas. Isso só iria fazer eles venderem mais jornal. Então suspenda a propaganda oficial que a prefeitura faz nesse pasquinho. Não dou mais um tostão para difamistas dessa espécie. A nossa verba de publicidade se acabou faz tempo. Então o senhor cancela minha assinatura do jornal. O senhor só compra jornal na banca. Pois vá até a banca e peça o meu dinheiro de volta. Tô gastando meu dinheiro para falar mal de mim. Mas a verdade, senhor prefeito, é que já faz um ano que o cemitério foi construído. E até hoje não foi inaugurado. Somente mente, porque aconteceu o que não devia acontecer. Ou melhor, só porque não aconteceu o que devia acontecer. Não é culpa minha. O senhor só tem uma saída. Inaugurar o cemitério. Inaugurar como? Se há um ano não morre ninguém nessa terra... Não há ninguém doente na cidade. Em estado de dar esperança, parece que ninguém. Quase todo ano há sempre um veranista que morre afogado. Esse ano matar que é uma lagoa. Nunca vi tanto azar. Andei a cidade toda. Perguntei pra todo mundo. Ninguém sabe de ninguém que esteja pra espichar. Mas será possível que ninguém morre nessa cidade? Tá muito difícil, doutor. Há uma carência muito grande de defunto. O jeito agora é ter paciência e fé em Deus. Pro senhor é muito fácil ter paciência. Tá ganhando sem trabalhar. Mas eu não recebo. Não mude assunto. Receba ou não receba, o senhor é um parasita do município. Apresenta uma imagem bastantemente avacalhante do serviço público. Tenho ou não tenho razão, seu de seu? A verdade é que o cidadão coveiro nunca foi de fazer força. Haja visto o apelido que lhe deram. Moleza. Quando eu contratei esse parasita, eu acreditei que ele fosse desconfirmar o apelido. Mas de nada adiantou, eu caso perdido. Mas que culpa tenho eu se não me deu serviço? Já lhe dei a vara e lhe ensinei a pescar. O peixe, o senhor que arrume. Inaugure sem defunto mesmo. Seria uma desmoralização, seria passar recibo da inutilidade do cemitério. Então o que vamos fazer? Sei lá, seu de seu. Passo dia e noite pensando em como reverter esse recesso necrofílico e não encontro jeito. De
Desculpe a invasão, senhor prefeito. Nós tomamos a liberdade. Oh, minhas amigas, agora eu não posso. Isso é hora de expediente e eu estou deverasmente precisando confabular com meu staff. Desculpe, é que chegou um telegrama da tia Clotilde. Se é assunto particular, é melhor deixar para uma outra hora. É não, é assunto da prefeitura. Mas é top secret. O senhor se lembra daquele primo que eu lhe falei? Primo Ernesto, primo em segundo grau. Ele vem aí. Chegou um telegrama da capital dizendo que ele embarca hoje. Tá ótimo, tá muito bom. Imagina que o senhor fará questão de recepcioná-lo em nome da municipalidade. Eu não. Olha, não faço questão nenhuma. Mas com toda certeza o senhor vai mandar um carro da prefeitura pra pegar ele na ponte. Não posso. A oposição vai dizer que é favoritismo, que eu tô gastando gasolina comprada com o dinheiro do povo em passeios com os meus amigos. Não, não, as senhoras me desculpem, mas o exemplo deve vir de cima. Seu primo vai ter de vir andando. Mas ele não pode. Ele está doente, desenganado pelos médicos. Desenganado? Nas últimas. O senhor não se lembra? Ele é aquele primo que eu lhe falei que estava muito mal. Na capital. Pneumonia galopante. Galopante? O senhor pediu que eu escrevesse uma carta sugerindo à família que mandasse ele para cá, que a prefeitura custeava todas as despesas. Mas é claro, a prefeitura paga é tudo. Eu escrevi e ele veio. Estamos salvos, senhor de céu! Estamos salvos! Arrumamos um defunto! Defunto não, que ele ainda está vivo. Mas morre na certa, não é? Ah, é. É o que dizem os médicos. Tá agonizante. É capaz de morrer na viagem. Morrer na viagem? Não pode. Tem que morrer aqui porque as senhoras me disseram antes. Eu teria tomado providências, mandado médico pra vir com ele. Morrer durante a viagem, não. Podem mandar o corpo de volta. Vamos rezar para que isso não aconteça. Não, não, agora não há mais tempo para rezar. Vamos organizar uma comissão recepcionista para acolher o primo Ernesto com todas as excelências. Mas no carro da prefeitura? Oxente, um hóspede tão importante como ele. E avise seu moleza que vai preparando a cova, que o inquilino vem aí. Chegou, chegou. O bem-amado... O grande líder, ele é o Salvador. O povo não esquece, o povo tem memória, ainda bem que ele voltou. O patrão, o empregado, o analfabeto, o doutor. Seja macho ou seja fêmea, seja o bicho que for. Quem ainda não nasceu ou quem já ressuscitou, todo mundo pede bis, ele voltou. Se é pro bem de todos, diga ao povo que fico. Eu fico com o Odorico. Fico com o Odorico. Eu fico com o Odorico. Fico com o Odorico. Odorico! Já não bato os problemas do município e o prefeito ainda importa o moribundo. Pelo menos ele não vai disputar nossos empregos. Vai ficar hospedado em hotel de luxo, pago pelo erário público. A estadia do paciente vai onerar ainda mais o já desgastado sistema de saúde do município. Como desgastado? A nossa taxa de mortalidade foi zero? Ninguém vai levar a sério essa campanha difamante desse jornaleco caluniento. Já levaram, doutor Odorico. A Câmara dos Vereadores exigiu que o primeiro Ernesto seja extraditado. Devolveu o doente? Em 24 horas. Insensíveis. Não respeito nenhum moribundo. Não acho muito conveniente hospedar o primo aqui. Nós somos duas moças solteiras, não ia ficar bem. A hora é de heroísmo e sacrifício, minhas amigas. Depois de tudo que já investimos para atrair para cá esse possível candidato ao sono eterno. Eu estou disposta a arriscar a minha reputação em nome da nossa causa. Não estou pedindo tanto, dona Juju. É apenas um ato de caridade com um parente. A sociedade vai entender. Depois não vai ser por muito tempo. Se Deus quiser. Vá cuidar do translado do primo Ernesto e aproveite para medir o tamanho dele para a gente ganhar tempo.
Mas não fica chato, doutor? O que fica chato, seu Dirceu, é chegar na hora, não ter caixão pronto e a gente ter que enterrar o coitado numa caixa de sapato. É. Continua agonizante. Ainda? 7 dias já? Nunca vi tanta vocação para agonizante. É um agonizantista praticante. Não achei uma boa ideia ter trazido o primo para cá. Ficou um clima de velório na casa. A senhora precisa se divertir um pouco. Não, Odorico, não. Você sabe, eu estou me guardando pro altar. Dona Teia, o que está guardado é para ser usado. Dona Juju, o que é que a senhora está fazendo aí dentro? Coitado do primo Ernesto. A senhora deu banho nele? Todo dia agora é isso. Até talquinho ela passa no moribundo. Não é porque o infeliz vai morrer que ele não merece a nossa consideração. Não bastava rezar pela alma dele? Precisa cuidar do corpo também. Eu falei pra ela. Se o povo ficar sabendo disso, vai ser aquele falatório. Mas aquele que está lá em cima sabe que as minhas intenções são puras. Mas aquele que está lá dentro não deve ter nenhuma intenção pura nesses banhos que a senhora está dando nele. O coitado está moribundo. Não há uma parte sequer no corpo dele que se mexa. Mas vai acabar se mexendo. Apagou. O primo. Não, a vela. Nunca vi defunto pra gastar tanta vela. Dodô, você acha mesmo que nós devemos contar toda a verdade pra ele? É nossa obrigação, Dodô. Se não denunciarmos, seremos cúmplices. Com licença. Estamos atrapalhando. Imaginem! Vamos entrando. As senhoras sabem que gozam de todas as licenciaturas e de todos os alvarás para penetrar e se estabelecer, não somentemente neste recinto, como tal qualmente em meu coração. Novidades? Algumas. E o defunto? Quer dizer, o doente, coitado. O primo Ernesto. É, faz 3 meses que chegou. E ainda tá nessa agonia, não é? Pois é. Mas não há bem que sempre dure, nem mal que nunca acabe. Então? Senhor prefeito, prepare-se para ter uma grande surpresa. Não me diga que... O primo Ernesto está completamente restabelecido. Senhor prefeito! Posso penetrar? Claro, claro. Fique à vontade. Tem certeza que não estou incomodando? Não, não. Por que estaria? Meu bem, meu bem. Você passou minha... Opa, perdão. Não sabia que tínhamos visita. Ernesto, este é o doutor Odorico. Prazer. Prazer. Ele ficou bom. Tá se vendo? A Juju fala muito do senhor. Na judiceia, estou deverasmente petificado. É, eu mesmo, né? Ninguém acreditava, nem os médicos, mas ele foi melhorando e melhorando. E deu nisso. Ai, parece um milagre. O ar da cidade. A água. O clima. Ser prefeito de uma cidade como essa, olha, deve ser uma felicidade. O senhor está de parabéns. Aceito. Quando eu chegar na capital, eu vou fazer uma propaganda danada disso aqui. E do senhor também. É a única maneira que eu tenho de agradecer o que o senhor fez por mim, por nós. O doutor Odorico é um homem de grande coração. Quando soube do seu estado, este homem ficou tão aflito que pôs logo todos os recursos do estado à sua disposição. Todos! E se por infelicidade o senhor não se curasse, ficava tudo por conta da municipalidade. Cerimonial funéreo de primeira classe, com todos os merecedentes. Já estava tudo preparado. Estava tudo preparado? Nós aqui somos previdentes, seu Ernesto. De qualquer maneira, eu lhe agradeço. Embora não tenha sido preciso, felizmente. Sim, felizmente. E ele veio com a condição de morrer aqui.
falta de palavra. Agora, até mesmo meus correligionários começam a me trair. Sinto-me tal qualmente Jesus, vendido por Judas. Ou tal qualmente César, traído por Brutus. Já não sei mais com quem devo contar. O senhor sabe que pode contar com a minha solidariedade. Eu não preciso de solidariedade, seu Disseu. Eu preciso de um defunto. Um defunto. Vamos enterrar Odorico Paraguaçu. Vamos ajudar o prefeito a inaugurar o cemitério. Esses debochistas foram treinados em Cuba e em Moscou. É uma conspiração internacional para me derrubar. Viva Odorico! Cachaça! Vou demiti-lo. O calmante, o calmante. Toda vez que bebe, desanda dizer impropérios contra a minha pessoa. Mas quando não bebe, é seu maior partidário. É um indivíduo de duas caras, é um bifacial. Tão reclamando de quê? Nunca a cidade teve tão calma. Mas e as greves, doutor? Tá tudo parado. Pois é, uma tranquilidade. Querem sacrificar-me por ter construído um monumento aos mortos? O problema é a falta de mortos. E que culpa tenho eu se as pessoas não têm colaborado? Também uma terra onde não há crime, não há desastre. Sucupira é uma cidade pacata. Espacatismo é a nossa desgraça. Aqui todo mundo é bom. Não há violência como no Rio de Janeiro, São Paulo. Já tem mais de um ano desde o último assassinato. É isso! Vou mandar buscar o que está faltando nessa cidade. O senhor vai mandar buscar um defunto? Nada disso. Vou mandar buscar o fazedor de defunto. Um matador? Zeca Diabo. O senhor não pode acoitar o assassino de um prefeito. Mas foi ilegítima defesa. O coronel Lidário atirou primeiro. Que Zeca mandou? Se não atirasse, morria. Mas morreu do mesmo jeito e ainda perdeu a razão. Zeca Diabo está foragido. Sumiu. Pois então, encontre ele. Eu, doutor Odorico? O homem é uma fera. Não se preocupe, seu Disseu. O senhor é mais corajoso do que pensa. Carcará, lá no sertão, é um bicho que avoa que nem avião. É um pássaro malvado, tem um bico volteado que nem gavião. Carcará, quando vê roça queimada, sai voando, cantando. Carcará, vai fazer sua caçada. Carcará come até cobra queimada. Mas quando chega o tempo da invernada, no sertão não tem mais roça queimada. Carcará mesmo assim não passa fome. Os borrego que nasce na baixada. Mão pra cima. Seu Zeca, tenha piedade, pelo amor de Deus. Tá certo, seu Marpurudo. Eu vim lhe trazer um recado do prefeito de Sucupira. Então, pra que esse cabra armado? A área é perigosa, tá cheia de bandidos. Com todo respeito. Passa pra cá. Vocês dois vão rezando aí pra adiantar o serviço. O prefeito pode até perdoar, mas o juiz já manda me prender. Manda não, porque antes a gente vai lhe matar. Cabra. Calma, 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 seu Zeca. É um plano do prefeito. Hoje eu tenho um melhor pra te mostrar. O senhor só morre no papel, depois vai ressuscitar. Esse teu patrão é prefeito ou é milagreiro?
Já tá tudo acertado. Agora eu só preciso é do seu nome completo. Nome não digo, não, senhor. Mas é pra mandar fazer o seu atestado de óbito no cartório. Rapaz, vocês estão com mania de me matar. Morto, a justiça não pode lhe condenar. José Tranquilino dos Santos, seu criado. No mesmo cartório, eu mando lhe registrar como Zeca Diabo. E o senhor vira um homem novo. E pra que o doutor coronel prefeito tá fazendo isso por mim? Por nada. Quero apenas que o senhor volte a morar aqui, na sua terra natal. Um dos principalmente minha plataforma política é a pacificação da família Sucupirana. Vamos, você sabe porque eu saí daqui? Sei, sei. O desaguisado com o coronel Lidário. Mas o acontecido pra trásmente não conta. O que vale é o que o cidadão possa fazer pra frentemente. Já vieram atrás de mim dois irmãos e quatro filhos dele pra se vingar. E eu liquidei tudinho. Seis cadáveres, seis enterros, tempos de fartura. Eu não sou o que diz por aí, não, seu doutor. Meu pai de empate, Cícero, que tá lá em cima, com o coradinho do lado direito de Deus, nosso senhor, sabe que até hoje eu só matei em defesa da honra da vida. Dizem que foram mais de 300. É verdade? Maledicência, seu doutor. Chegou nem a 10 dúzias. E a maioria morreu porque tava no caminho da bala. Não que eu quisesse, que eu nunca quis matar ninguém. Vamos falando da raça do coronel Dário. Dessa, se eu soubesse que ainda resta algum, mesmo parente distante, eu ia buscar, nem que fosse no inferno. Basta o perigo de Satanás. Tem certeza de que não resta mesmo? Resta não. Tem certeza? Mas agora, ninguém vai mais incomodar o senhor. E se incomodarem, reaja. Porque homem que leva desaforo pra casa não é homem. E honra só se lava com sangue. Isso! Sangue! Olha aqui, Capitão Zeca Diabo. O senhor é um homem com tanto espírito de justiça que eu tive uma ideia. Vou lhe dar uma prova de confiança. Vou nomeá-lo para um alto posto da administração municipal. Como você tá falando sério? Nunca falei tão sério em minha vida. Precisamos do seu pratramente cangacista, do seu know-how caxingueiro, do seu espírito destemerante. Pois muito bem. E hoje em diante, o senhor vai ser meu delegado. Delegado? Delegado de polícia? Com carta branca pra sacudir a marreta. Esse portão que nós vamos entrar. Eu não posso, doutor Vladimir. Se o senhor estivesse morto, eu teria muito prazer em deixar. Vamos invadir, pessoal! O delegado já foi avisado? Já está indo para lá. Esse é um complô da esquerda, patifose bolchevista, para semear desordem e desestabilizar meu governo. A bandeira do meu partido é vermelha. De um sonho antigo. Eu brado para as ruas. Eu grito aos quatro ventos. Mas cale a sua boca, que você está perturbando a sagrada paz dos mortos. Mas como mortos? Não tem ninguém enterrado aqui. Vocês querem plantar macaxeira no cemitério? Um cemitério que se planta macaxeira e não se enterra ninguém não é um cemitério, é uma plantação de macaxeira. Pois vocês vão plantar macaxeira de vocês em outro lugar. Nem que pra isso eu tenha que enterrar você aqui nesse cemitério. Capitão, reúna a força pública e expulse os invasores. Pode deixar que eu sozinho dou conta do recado. E se resistirem, sente o pau nesse subversivista. Não dá! Reforma agrária já! Reforma agrária já! Doutor Vladimir, aqui nesse cemitério o senhor só fica morto. Camarada Zeca Diabo,
Me chamo de capitão. Camarada quer dizer que somos todos iguais. E capitão quer dizer que não. O senhor perdeu a cabeça. Isso vai provocar um banho de sangue. Essa consequência hemorrágica é o preço dos grandes gestos da história. Mas, senhor prefeito, pode sair até morte. Quem sabe? A gente expulsava os invasores e inaugurava o cemitério, tudo ao mesmo tempo. E aí, capitão Zeca Diabo, sentou para os baguncistas? Sentei não, senhor. Eles correram antes do senhor mandar. Não, eles ainda estão lá. Mas então, o que foi que aconteceu? Seu doutor, eu estava até com gana de botar o pessoal para correr, mas eles não sabem o que o senhor está pensando, não. É tudo gente pobre igual a mim. Sem nenhum lugar onde cair morto. Se eles quiserem cair morto por lá, me darão até um grande prazer. Mas vivos é que eles não vão ficar no cemitério. Mas a lei da reforma agrária garante eles invadirem. Eu não sei se o senhor conhece. Claro que eu conheço. Mas a lei diz também que nós temos o direito de sacudir a marreta quando a propriedade pública for invadida. Ah, isso aí eu não vi não, senhor. Por que o senhor não leu tudo com atenção? É que eu não sei ler de carreirinha, mas o doutor Vladimir leu pra mim. Olha aqui, capitão Zeca Diabo, eu não estou entendendo o seu procedimento. O senhor sai daqui pra sacudir a marreta aqueles filhos da égua e volta defendendo a subversão da ordem? Mas é que não havia razão pra sacudir a marreta. Quem não vota com o governo não tem razão com o delegado. Mas eles estão no seu direito. Que direito? As terras são improdutivas. O senhor não arrumou o defunto? Eu não arrumei! O senhor não arrumou! Eu não fui lá pra matar ninguém, eu fui lá pra expulsar os homens. Mas não expulsou? Que a lei garante, eu como representante da lei. Que história é essa, capitão? Então o senhor é representante da lei contra mim? Que seu doutor, como delegado, eu tenho que ser justo. Olha aqui, capitão Zeca Diabo, eu não estou precisando aqui de um doutor em leis. Estou precisando de um homem decidido, de pouca conversa, um homem de ação. Me disseram que o senhor tinha despachado mais de 300, mas estou vendo que o senhor não é de despachar ninguém. Fui, seu doutor. Agora estou regenerado. Não podia esperar um pouco? Podia não. Eu não aguentava mais aquela vida o tempo todo fugindo do macaco, matando para viver, matando para não morrer. O senhor virou foi um pamonha! Não fale assim comigo não, doutor coronel prefeito. A que foi que eu acoitei isso aqui, me arriscando, arriscando meu cargo? Foi pro senhor vir dar essa de Madalena arrependida? Não fale assim comigo não. Eu posso perder o respeito e a estima que eu tenho pelo senhor. Como matador, o senhor é vergonha da classe. O senhor capitão não é de nada. O senhor é um frouxo. Eu prometi a meu padrinho, padre Cícero, contar até 10 antes de matar um homem. É um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito, é nove, é dez. Muito obrigado, meu padrinho, padre Cícero, por ter segurado minha mão e me impedir de quebrar minha promessa. Onde o senhor estava? Eu covardemente acredito, não tinha ninguém aqui para me defender. Ele foi embora? Pediu perdão de joelhos. Não fosse minha autoridade moral, teria me matado. O senhor precisa demiti-lo. Seria dar motivos à imprensa marronzista para me criticar por tê-lo nomeado. Mas o senhor não pode ficar refém da oposição e desse cangaceiro ao mesmo tempo. O senhor tem razão. Vamos contra-atacar. Quero que o senhor faça o levantamento da declaração de impostos da trombeta. Podem nos acusar de perseguição política. Não vivem dizendo que esvaziei os cofres públicos? Pois vão nos ajudar a encher-os pagando os impostos atrasados. Vão dizer que estamos querendo obstaculizar o livre exercício da imprensa. Querem obstaculizar o livre exercício da imprensa! Mas se você não pagar, a justiça fecha o jornal. Rodrigo, quem pede que eu continue denunciando o dinheiro que ele rouba dos cofres públicos? Mas só negar imposto também não é roubo? É diferente. O Dorico rouba em benefício próprio. Eu só nego impostos para combater os que, como ele, roubam do povo. Ah. Por quê? Por que não vai?
vai investigar as contas do cemitério. Aquela obra foi superfaturada. Rapaz, onde é que foi parar aquele dinheiro todo? É. Isso nós vamos descobrir. Ernesto, quando é que você volta a trabalhar? Ah, eu tô de licença de saúde. Netinho tá muito fraquinho, ele precisa se recuperar. Cuidado com o tubarão. Não entre no mar. Não existe tubarão não, prima. Já é conversa fiada do jornal. A doença desse aí é o trabalho. Para de implicar, sua irmã tá tão feliz. Até parou de beber. Ernesto bebe pelos dois. Nem toda mulher tem a sorte de casar com um santo como o Dirceu. Santo até demais. A coisa mais importante do casamento é o respeito. O amor é mais importante. Quando o amor acaba, fica o respeito. Quando o amor acaba, acaba o casamento. Você que é feliz de ser solteira. Mas é por pouco tempo. Você vive dizendo isso e eu nunca te vi nem namorar? Eu tenho um amor secreto, Du. Jura? Agora eu posso revelar. Ai, dó. Parece fotonovela. Quem é? Odorico. Odorico. É. Me guardei a vida toda pra me casar de branco com ele. Ai, eu quero que o Odorico tenha muito orgulho de mim. Quando ele estiver no altar e eu entrar na igreja com meu vestido branco, lindo, que eu mandei fazer. Você já fez o vestido? Guardo escondido há 5 anos. Mas agora eu posso lhe mostrar. Eu não quero ver. Por que não? Odorico é meu amante. Mentira! Ele prometeu casar comigo. Eu não sou forte como você. Mas você é casada. Deixa o Dorico pra mim. Juju, me dá teu sorvete. O meu caiu na areia. Claro, neném. Vou nadar. Não vai muito longe que você não aguenta. Morreu mesmo, doutor. Foi tubarão. Que tubarão? Esse bicho é um invencionismo daquele pasquinho. Não. Os pescadores estavam na praia uma hora. Eles viram o bicho atacando o rapaz. Coitado do primo. Não deve estar nada bonito de se ver. Defunto não tem defeito. Normalmente, quando o de cujos vai ter a tarefa pioneira inaugurar nosso cemitério. Tá aqui o que nós conseguimos recolher. Uma sunga? Vocês acham que eu posso enterrar uma sunga? Não ia ficar bem. O resto, o tubarão comeu. Pois vão atrás dele! Sim, senhor. E façam no vomitar! Puxa, que eu me pelo de medo do cemitério. Isso aqui não é um cemitério. Não tem ninguém enterrado aqui. Você quer me matar de infarto? Defunto! Eu defunto! Credo, eu tô tão magro assim que pareço defunto? O que que o senhor está fazendo dentro dessa cova? Dormindo aqui, por sinal, mal que sou adulto. Eu tô todo estrupiado. Essa cova é pequena demais. Isso aqui só dá pra enterrar um anão. As outras covas são pequenas assim, é? Eu vou dizer uma coisa pro senhor. Se o sujeito quiser ser enterrado aqui, ele tem que morrer sentado, que é pra facilitar o trabalho. Seu Neco percebeu o que o Dorico fez? O safado gastou uma fortuna nesse cemitério, mas economizou em material. Diminuiu covas, economizou cimento. Adivinha, onde esse dinheiro foi parar? No meu bolso é que não tá. Até hoje eu não recebi meus caraminguados. Quer ganhar um trocado? Entra na cova pra gente fazer uma foto. Trocado? Eu preferia ganhar um dinheiro mesmo. Estandarte puro da nova era. Todo mundo espera. Coração lindo no céu flutuando,
te amo sorrindo, te amo cantando. Não vai perdoar os criminosos! Não vai dar trégua aos traidores! Sucupira! Vai dar festa ao tirano! A oposição acaba de entrar com um pedido de impeachment contra o seu governo. Esses comunistas não vão conseguir cassar meu mandato. Nós temos a maioria dos vereadores na Câmara. Agora está empatado. Os vereadores governistas estão passando para o lado da oposição para não afundar com o senhor. Traidores ingratos! O senhor tem que ir lá na Assembleia se defender. Para ser vaiado? Bem se vê que o senhor não navega nos rodamuinhos e nos sobreventos da alta política. Providencie uma confabulância político-sigilenta com o doutor Vladimir. Os rios e ribeiros do descrédito do opróbrio! Convergem! A expressão da desmoralização deste governo falido! Oi. Oi. Tudo bem por aqui? A gente continua falando mal de seu pai. Eu não me importo mais. Não? Não. Eu entrei pro movimento estudantil. Agora eu sou a favor da revolução social. Então você agora é uma companheira? Sou. Mas eu preferia quando era namorada. Coração lindo, no céu flutuando, te amo sorrindo. Permita-me cumprimentar o valentoso e aguerrento líder da oposição e dizer que, para mim, acima dos interesses partidários, estão o bem-estar e o progresso de Sucupira. Não parece. A sua administração jogou a cidade no caos e na desordem. Um dia, quem sabe, o senhor sentará nesta cadeira e verá a coisa com outros olhos. Talvez, mas com certeza, muito em breve, o senhor não estará mais sentado nela. Em política não há certezas. A situação muda como nuvens. No momento, as nuvens da política andam bastante carregadas para o senhor. E o senhor pode vir a ser o vento que vai levá-las para longe. Vejo-me antes como um raio a desabar sobre sua cabeça. Eu quero apenas um tempo para me pôr ao abrigo. A tempestade cai quando menos espera. Mas pode molhar todo mundo. Mas deixemos de lado os entretantos meteorológicos e passemos aos finalmente políticos. Quanto o senhor quer para que 10 vereadores de seu partido votem contra a cassação do meu mandato? O que você tem para oferecer? Quem indica o candidato do meu partido às próximas eleições sou eu. Eu posso escolher um bem fraco para perder do senhor. Eu não confio em você para acordos futuros. Eu quero minha parte agora, em dinheiro. Otimamente ótimo. Por que o senhor não me disse antes que aceitava propina? Nós chamamos isso de desapropriação do capital burguês em favor da revolução. E quanto o senhor pretende desapropriar? Digamos que a metade do que o senhor roubou das obras do cemitério. Não houve roubo. Nós chamamos isso de contribuição monetária dos empreiteiros da nossa causa política. Que sua generosidade certamente fará com que a divida conosco. É o que eu sempre digo, doutor Vladimir. Conversando a gente se entende. Em briga de político, perdem os dois. Mas cuidado, Violeta. Então, vamos devagar. Foi, Neco. Você não gosta de mim. É por isso mesmo, olha, eu não quero me aproveitar. Mas só eu que tô querendo. É melhor depois da gente casar. Antes, depois, que diferença faz? As pessoas vão falar. Você não é contra a moral burguesa? Ai, eu não quero ficar com a fama de ter lhe desencaminhado. Não vai ficar. Eu já fui desencaminhado. Você não é mais virgem? Isso não é mais moda na capital. Mas, pois aqui ainda é. Está deixando de ser. Mas isso vale por você. O que que foi? Eu não acho certo isso que tu tá querendo fazer. Você nunca ouviu falar da revolução sexual? Isso é coisa de filhinho da burguesia. Você tá com raiva de mim porque eu não sou mais virgem.
Não posso dizer que tenha sido uma grande contribuição ao meu amor por você. Você não queria dormir comigo porque eu era virgem. Agora não quer casar porque eu deixei de ser. Eu não queria bulir contigo que era pra tu casar virgem. Tarde demais. Ux. Está faltando uma parte do combinado. Nós deduzimos o imposto. Imposto sobre propina. Estou me referindo aos impostos devidos pelo seu jornal. Pois avisa ao prefeito que eu também vou descontar os votos da minha bancada. Você está se vendendo ao Rodorico? Estou. Ele comprou os votos da oposição. Vocês vão livrá-lo do impeachment? Claro que não. Então você vai descumprir o acordo que fez com ele? Também não. A oposição vai votar com o governo. Mas com esse dinheiro eu compro a bancada governista para votar contra o Rodorico. Como eles são maioria. Mas a maioria passa a ser nossa também. Você aceitou suborno de Odorico para comprar a bancada dele? Não é um plano genial? É, depende do ponto de vista. Qual o seu ponto de vista? Prefiro me fazer de cego. Odorico, aconteceu uma coisa muito grave. Eu sei, os vereadores do meu partido estão se voltando contra mim. Não, eu estou grávida de você. De mim? Uhum. Pode ser seu marido. Pode não. Dirceu é irmão oblato. Irmão de quem? Irmão oblato, ele fez voto de castidade. Voto? A senhora tem certeza disso? Tem que ter. E daqui a pouco ele vai descobrir que é a senhora que não fez voto de castidade. Mas antes disso, nós vamos fugir. Eu não posso exigir esse sacrifício da senhora. Esqueceu que já é casada. Mas o casamento não foi consumado. Eu vou anular. Eu já estou comprometido com a sua irmã. Mas ela não está grávida de você. Nem poderia, né? Pois é. Mas eu estou. Não vamos nos precipitar. Nós já nos precipitamos. Pois então, agora é hora de ter calma. Como é que eu vou explicar esse filho? Tem um jeito. Seduzindo seu Dirceu. Você tá querendo me jogar nos braços de outro homem? Mas é seu marido? Mas você é o homem que eu amo. Então, a senhora tem que me proteger desse escândalo. Eu não posso assumir esse filho agora. Eu já estou enfrentando a maior crise de toda a minha carreira política. Pois vai piorar muito. Eu vou agora mesmo na redação da Trombeta dar uma entrevista exclusiva. A senhora não pode fazer isso comigo. Por que não? Porque nós nos amamos. Eu sou o pai do seu filho. É justamente isso que eu vou contar para eles. Eu sabia que você ia estar aqui. Não penso que estava lhe esperando. Eu é que tenho uma coisa para lhe falar. Pensei que já tinha ouvido tudo que havia para ouvir. Não, tem mais. Não diga. Posso lhe dizer? Para quê? Então tá bom, não falo mais. Tá bom, pode falar. Deixa pra lá. Por favor. Perdi a vontade. Mas eu também tenho uma coisa pra lhe dizer. Mais alguma grosseria, talvez? Eu sou virgem. Eu tinha medo que você percebesse. Não tinha como. Porque eu também sou virgem. Era isso que eu queria lhe falar. Mas por que você mentiu? Ah, pra ver se você se animava a dormir comigo. Porque eu te amo. E eu não tenho medo de ir pra cama com você. Eu também te amo. Mas eu tenho um pouco de medo de dormir com você. Ah, só tem um jeito de você perder. Oxente. Dulcinea está aqui? Dona Dulcinea? Me disseram que ela tinha entrado na prefeitura. Acabou de sair. O que foi, seu Dirceu? O senhor anda seguindo a sua mulher? Eu ando muito cismado com ela, excelência. Mas a troco de quê, homem? Eu recebi uma carta anônima. Carta anônima? Seu Pamonha, enquanto você caça borboletas,
tem outro caçando a borboleta da tua mulher. E essas cartas falam assim também de uma outra pessoa? Diz que se trata de um importante político da nossa cidade. Sei. O senhor sabe? De nada? Eu não sei de nada. Aliás, eu não quero mesmo me meter nessa história. Que história, seu prefeito? De minha boca, o senhor não arranca uma palavra. Pergunte a outra pessoa qualquer. A cidade inteira já sabe. A cidade inteira? É? Me admira até que o senhor... Eu não disse foi nada. Não disse, mas vai fazer o favor de me dizer. O senhor compreende? É muito desagradável. Dona Dulcinea, minha correligionária. Doutor Vladimir, nosso inimigo político. Doutor Vladimir. Pois é. Uma dupla traição. Mas não pense que é ela culpada. Porque não é. É ele. É ele. Ele. Ele é que a persegue. Ele. Ela bem que resistiu, a princípio. Não é mais. Mas só estou lhe dizendo isso porque já caiu na boca do povo. Mais cedo ou mais tarde, o senhor ia saber. Meu Deus! Eu imagino o seu sofrimento. Duro um golpe desse. É duro, mas o senhor não tem que ficar sem esse desconsolo. Tinha que reagir como homem. Onde ela está? Não posso dizer. Trata-se de um encontro sigilento na redação da Trombeta. Espere! Tenha calma! Eu sei que numa hora dessa não adianta dar conselho. Mas se eu tivesse no seu lugar, também perdia a cabeça e passava fogo nesse destruidor de lares. É melhor pensar um pouco antes de agir. Hã? Talvez a coisa pudesse ser resolvida sem morte. Já sei o que o senhor vai me dizer. Que é uma questão de honra. E honra só se lava é com sangue. Então, está bem. Se é assim, vá e resolva. Mas jure que não vai dizer pra ninguém que fui eu que lhe contei. Vão pensar que estou querendo me vingar da oposição. Juro, mas eu não... Já um lugar pra lhe esconder, porque o Odorico pode mandar lhe matar. Minha vida já se acabou. Não, não, não. A senhora tem que ficar viva pelo menos até amanhã pra confirmar o depoimento. Se não, quem vai acreditar? Doutor Vladimir? Calma, seu Dirceu, calma, hein? Comece a rezar. Mas eu sou comunista. Deus que me perdoe. Mas o senhor merece morrer. Eu também. Vejo que eu só me enganava quando acreditava que dentro do não tinha um sim. Hoje não sou nem saudade, aprendi que a verdade é que a vida é ruim. Seis tiros! Um ao menos deve ter acertado. Pegaram seis. No doutor Vladimir? Na mulher. A dona ficou que nem tábua de pirulito. Dona Dulce, né? Uma companheira de lutas. Um mártir na luta pela liberdade. Vamos acionar os alarmes e pressionar todos os botões do nosso esquema inauguratório. É incrível! Essa banda faz dois anos que sai a marcha fúnebre e ainda desafina! Esse é o homem! Esse é o nosso prefeito! Eita! Viva o Dr. Dorico! A inauguração do cemitério é uma grande vitória. Embora tenha custado a vida a um dos nossos. Coitada de Dona Dulcinea. As obras que vencem o tempo são construídas com sangue e lágrimas. É bonito. É um trecho do meu discurso. O discurso? Onde é que tá o discurso? Será que perdi? Tá aqui. Vai ser uma bomba. Viva o doutor Dorico! Viva o nosso prefeito! Viva! Onde está o de cujos? Senhor? O morto, o cadáver,
O defunto? Oh, ainda não trouxeram. Como não? A essa hora? Mulher demora mais pra se arrumar. Mas o senhor, o que é que tá fazendo aqui? Seu lugar é no cemitério. Eu vim fazer um pouquinho de sentinela. Pois vá fazer sentinela junto à cova. Vai ver se tá tudo em ordem. Foi numa dessa que o cemitério foi invadido. Onde é que o senhor arranjou esse revólver? Comprei faz tempo. A caçar borboleta. Delegado, eu vim fazer uma denúncia. Dona Doroteia, me perdoe. Eu sei que o senhor está sentindo, seu Dirceu. Eu também sou culpada pela morte da minha irmã. Essa arma é da senhora? Não. Eu matei a minha irmã com uma caneta e uma folha de papel. Eu queria que o senhor descobrisse tudo e obrigasse minha irmã a terminar o romance com o Dorico. Com o doutor Dorico? É. O senhor entendeu errado. O importante político dessa cidade era o Dorico. Mas foi o doutor Dorico que disse que era o doutor Vladimir. O Dorico? O cemitério municipal de Sucupira recebe hoje seu primeiro inquilino. As obras que vencem o tempo são construídas com sangue e lágrimas. Ah, ainda bem. Vamos tocar o enterro. Não vai haver enterro. Como é? A senhora está fazendo humor preto numa hora dessas? O corpo de Dulcinea vai seguir para o mausoléu da família, no cemitério de Santana. Uma ova! Essa eu enterro de qualquer jeito. Essa decisão cabe à família! A senhora não pode fazer isso comigo. Você fez muito pior. Foi por sua causa que o Dirceu matou a minha irmã. Juro que não. Seu Dirceu recebeu uma carta anônima denunciando o caso dela com o doutor Vladimir. A carta não falava no doutor Vladimir. Não falava. Não falava. Mas dizia que era um importante político da cidade. Prefeito, talvez. Isso. Imagine-se eu. Fui eu que escrevi essa carta. A senhora? Por quê? Eu tive ciúme de você com Dulcinea. Tá vendo? Por causa de sua carta ciumentosa, seu Dirceu pensou que o amante fosse Vladimir. Você que fez ele pensar assim? Pra que ele não descobrisse quem era o verdadeiro amante de Dulcinea. Esse foi um caso tão sem importância. Pra mim, a senhora é a única. Tinha a Juju também. É, tinha. Mas a senhora é a única no sentido figurado. Eu sei. Eu fui a única que me guardei para o nosso casamento. Então, não deixe essa história nos separar. Nós já estamos separados pela morte da minha irmã. Não era ela o defunto que eu queria, juro. Era o doutor Vladimir. Pode ser, mas você não vai tirar proveito da morte da minha irmã. Nunca podia esperar isso da senhora! Uma traição! Levei quase 2 anos para arranjar o defunto. 2 anos a oposição malhando em cima das minhas costas. E agora que o defunto está prontinho para ser despachado, acho que vou entregá-lo assim de mão beijada? Nunca! Esse defunto ninguém tira. Eu nunca imaginei que o doutor Odorico pudesse mentir. Para mim, eu não queria matar ninguém. Eu amava minha mulher. Foi o doutor Odorico que encheu a minha cabeça. E foi ele que me deu a arma. O senhor tem que manter esse depoimento de caráter sigilento. E fiz, doutor. Notícia ruim com mais cachorro doido. Seu Dirceu tá maluco? Só o que ele fez já é uma prova de desmiolamento. Matar a mulher que era uma santa com 6 tiros. Só um louco faz isso. Sucupiranos, vocês me conhecem. No meu sangue corre o sangue dos heróis.
E não me acompanhei com o crime covarde! Cadê? Você tem que morrer! Eles conseguiram botar o povo contra mim? Mas eu ainda vou me recuperar. Tem que morrer. Eu preciso que alguma coisa acontecesse. Alguma coisa que virasse um fogo. Alguma coisa que botasse o povo do meu lado novamente. Alguma coisa. Alguma coisa. Isso! Um atentado! Um atentado contra a minha pessoa. Assim eu passo de réu à vítima. Igual acontecido com coronelidade. Exatamente. E o senhor, capitão Zé Caiabo, é o homem que eu preciso para me ajudar. Eu lhe mato e fica tudo resolvido. Espera lá. Se eu morrer não vai adiantar nada. Vai ser um atentado simulado, claro. Um atentado que revoltasse todo mundo. Um atentado covarde e brutal. Desse jeito não faço, não, senhor. Mas ninguém vai saber que foi o senhor. Nós vamos dizer que foi a oposição. Então é melhor fechar a janela. Vamos espalhar umas coisas. Vamos derrubar umas cadeiras. Espalhar os papéis. Isso vai dar uma aparência de luta. Doutora Boa, vai me ser pegar também o revólver. Ah, sim! Eu também tenho que dar uns tiros pra fingir que reagi. Seu doutor coronel prefeito, eu não lhe mandei que pegasse o revólver pra dar tiro pra cima, não. Foi pra se defender, porque eu vou lhe matar. Que brincadeira é essa? Não é brincadeira, não. O sujeito que fez o que foi ser feito merece viver. Se tem bala nesse revólver, por favor, atire. E meu padrinho, padrinho, si, é testemunha que eu nunca atirei ninguém que antes não quisesse me matar. Vamos, atire. Não vou fazer isso com o senhor. Não tenho nada contra o senhor. Mas eu tenho contra você. Eu vou contar até três. Se o homem se não atirar, morre assim mesmo. E o seu juramento? É um. O senhor jurou não matar mais ninguém? É dois. Patrício, vai lhe castigar. É três. O assassinato de Odorico Paraguaçu foi atribuído a um grupo extremista de esquerda, como se fizesse parte de um vasto plano para instaurar o comunismo no país. A pretexto de salvar a pátria da ditadura comunista, as forças armadas impuseram ao país uma ditadura militar. De grande valor, apesar de tudo. Que homem. Devia haver mais respeito, apesar de tudo. Viva o doutor Odorico Paraguaçu! O grande, o desbravador, o honesto, o leal, o bem-amado! Esta terra onde reina o desatino, reina o sol no imenso da paisagem, reina o gosto fatal desta viagem, reina as marcas estranhas do destino, reina o medo e o sonho do menino, reina a paz, a preguiça e a magia, reina o doce mandato da alegria, junto às cores felizes da bandeira, reina o gênio da raça brasileira, seu encontro marcado com o divino. Odorico Paraguaçu, aqui estamos para o último adeus a ti, que foste um exemplo para todos nós. Só tu, mais ninguém, podias merecer a honra de inaugurar esse Campo Santo, a grande obra do seu governo, o grande sonho de tua vida. Odorico, o bem-amado, teu nome escrito nesta lápide jamais se apagará. Pois quem morre por amor ao povo será sempre amado pelo povo e permanecerá eternamente vivo em sua memória.
Vivo, doutor Vladimir! Um homem de bem! Um cidadão de coragem! Um líder venerado do povo de Sucupira! Hoje, 10 de abril de 1984, é um dia histórico. 1 milhão de pessoas vieram às ruas exigir eleições diretas para presidente. Esta é a maior manifestação pública da história do país até agora. Depois de 20 anos de regime militar, estamos reconquistando a democracia. Quem será o próximo representante da nação eleito pelo povo? Saberemos eleger um bom presidente da república? Isso só a história poderá responder. Mas agora a história será escrita por cada um dos mais de 120 milhões de brasileiros. Depois de 20 anos de regime militar, estamos reconquistando a democracia. Carcará,
lá no sertão. É um bicho que avoa que nem avião. É um pássaro malvado, tem um bico volteado que nem gavião. Carcará quando vê roça queimada, sai voando cantando carcará. Vai fazer sua caçada, carcará come até cobra queimada. Mas quando chega o tempo da invernada, no sertão não tem mais roça queimada. Carcará mesmo assim não passa fome, os morrego que nasce na baixada. Carcará, carcará.